E já estamos de volta com Temperando o Papo. Quinta-feira, gente, é dia de receita especial. É a receita que a gente reaproveita todos os alimentos da semana e dá cara nova ao prato, reciclando o papo, né? Premiadíssimo, ele tá mudo hoje, viu, gente? Quinta-feira ele já tá chegando no ritmo do final de semana. Ele sabe que ele vai ter que trabalhar pra caramba, tem que poupar esforços pra ir pro trabalho. Eu ouvi dizer que tem gente que comprou uma cobertura na praia e vai estrear esse fim de semana, né? É? Quem que é? Cobertura do quê? Eu comprei uma cobertura na praia. Você vai lá no mercado, compra aquela cobertura assim, ó, e põe na areia. É bom, é bom. Ó, galera, ó, ela e o Dr. Laff compraram um apêzão na praia, vista pro mar. Verdade, né? Gente. É pé na areia. É tão perto da areia que ela bota o pé pela varanda assim e molha. É, então, justamente a cobertura fica na areia. É, bom, é não, tão não grande, vou, gente, que tem 10 metros quadrados. Você não. Entra assim, de lado, né? E dorme em pé, igual apartamento eu não no vou, Japão. Eu não vou sentir inveja, eu vou ter que trabalhar pra caramba, porque eu amo vocês, então vocês têm mais é que se divertir e eu me lascar, entendeu? Mas tudo bem. É, vamos ler o pensamento positivo, por favor? Uhum. Então tá bom. Pensamento positivo. Opa, vamos festar lá, viu, japonês? Gente, olha só. Ninguém é absoluto o suficiente para se colocar diante das pessoas como o rei da razão. O seu certo pode ser o meu errado e vice-versa. Cada um é cada um. Devemos sim expor nossas posições, mas sem atacar quem pensa o contrário. Oh, esse cara escreve bem, hein? Sabe qual é o nome dele, né? Como? É John Obvio. Ah, Schnepp, eu gostei. Ele é americano. Ah, eu gostei. Gostaram, menino? Agora, isso aqui é a pura verdade. Eu gostei também. A verdadeira medida do amor é não ter medida. Por isso que eu falei aquele negócio da internet. Santo Agostinho. Qual é o negócio da internet que você falou que eu não lembro? Que eu falei da internet é que... do relacionamento. Do relacionamento, exatamente. Você, você conta, às vezes conta em verdade. Mesmo que você conte a verdade, você não dá a chance da pessoa descobrir uma a outra. Você já planeja Larga antes. De tá? ser demodeste, né? Quem quiser namorar pela internet... deixa o povo namorar pela internet. Beijo, namora do jeito que você quiser. Beijo o computador. Isso, namora do jeito que você isso. quiser. Abraça o mouse. Isso. Aí fala o que você falou pra mim quando você chegou aqui, viu? O boneco não namora na internet e fica sozinho, ó. Eu tô sozinho? Não, agora não. Eu tô muito bem Há acompanhado. Três dias ele não está. Eu tô sozinho. Muito bem acompanhado. Três dias, é verdade. Aquilo não é mulher, é uma Ferrari. Linda, né? Sou fã dela. Fala pra ela. Eu assisto o seu programa, viu, muito minha bem. Flor? Um beijo, só não posso falar o seu nome porque é merchan, tem merchan também. Não falo porque é segredo. Não vou falar. Exatamente. Vamos lá? Vamos, ingredientes da receita. Então, reciclando, certo? Eu tenho manteiga, eu tenho cominho, eu tenho sal, eu tenho grão de bico, eu tenho merguese, que é uma merguez. Linguiça de carneiro. Tá. Eu tenho aquela pasta de pimentão que eu fiz, eu tenho o arroz com aletria e eu tenho parmesão. Vou fazer um revirado. Meu Deus. Um revirado árabe. Vai ser um revirado mesmo. Os meninos vão gostar do mexidinho, né? Como diria mexidinho, meu pai. Ó, e minha mãe. Mexidinho. Meu pai e minha mãe. Mexidinho. É, eu adoro. É, quando era criancinha, eu, filhinha, vamos fazer um mexidinho. O que vai ter hoje pra jantar? Pai, mãe. Mexidinho. Mexidinho. Aí põe um ovão lá e tal. Zoiudo, né? Coisa boa. Arroz, feijão e zoiudo. Não, fala pra mim, gente. Comida simples é tudo de bom, né? Não é? Você não consegue, vai ficar no dia a dia aí comendo. Não, claro que não. Não, comida simples é tudo. Restaurante é pra você passear, comer uma coisa diferente, tempero diferente. Aliás, no meu restaurante, nos meus restaurantes, você pode passear todos os dias, que eu vou achar ótimo, entendeu? E é uma comida igual de casa, né? Caseirinha, né? Igual caseirinha. De casa, caseira. Eu me visto de mãe, assim. Não, mas eu vou te falar um negócio, sabia? Assim, que tem horas que não tem como mesmo, né? Não comer fora. Mas eu dou, assim, absoluta preferência pra comer na minha casa, a minha comidinha. Gosto. É bom estar em casa. Ainda mais a gente que convive com um monte de gente. E a minha comidinha. Então, quando a gente chega em casa, a gente quer um pouquinho de privacidade. Ah, tira o sapatinho pra entrar em casa. Aí, aquele chulé, deixa eu ver. Que chulé, rapaz? Você acha que uma dama como eu vai ter chulé? Brincadeira, Lely Fonseca, a mulher mais linda, cheirosa e maravilhosa do mundo. Precisa apelar também, né? Deu uma exagerada, né? Deixa eu dar uma mentidinha também, né? Também, né? Na TV é feio, viu? Crianças, não façam isso. Aqui, são 6 anos praticamente juntos. Ninguém sabe que ela é caolha, ela é zaroia, tem um queixo enorme, entendeu? Ela não é tão bonita quanto vocês estão pensando. O japonês que a gente viu mais pra cá é esse? Obrigado, japonês, pode crer. Entendeu?
Então, ela é, assim, no vídeo, a mulher mais linda da televisão brasileira. Ao vivo, ela é mais bonita ainda. Gente, então, finjam, assim, vocês não escutaram nada, tá bom? Ó, vamos deixar, R$10. Fala sério. Meu filho, põe na conta do seu Manuel, desconta do meu salário, viu? Desconta do meu salário. A gente já passou os ingredientes da receita de hoje. Quando eu vou receber o descontado do seu salário? Olha só, gente, hoje vamos receber convidadas mais que especiais aqui. Sabe quem ressurgiu? Quem está atuando aí? A Fênix. Se lembra da Mari Moraes? Mari Moraes? É, a Mari. Nossa amiga linda. A novinha. Que brincadeira, Mari. Essa parte foi o ganso, tá? Eu só soprei aqui o que Mari ele falou. Mari Moraes. Tá linda, Mari. A Mari. Tá bom, depois você Mari lembra. Mari que trabalhava no Temperando? É. Ah, tá. Mari, sua fofa, ela veio aqui falar de um espetáculo super especial. Ela, ela tá no teatro, né? Tá no teatro. A Fê também veio até aqui. Eu convidei ela pra fazer TV comigo em Osasco, ela nem ligou, pra eu. Ah, é porque ela tá trabalhando muito, né? Ela tá à frente de um programa bem bacana aí no Canal 9, né, Mari? Sempre fazendo muito sucesso. Pela jornalista tão competente que é, apresentadora, atriz. Mari, meu amor, um beijo. E, gente, claro, fica a sugestão da peça dela. Até que a morte lhe apareça. São três contos especiais aí. É totalmente cômico, viu? Vai falar sobre a morte, o que, que acontece nos velórios, mas o que, que acontece de engraçado. Porque acontece, né, gente? Às vezes o morto ali, realmente, ele nem é a peça principal. Aí acaba sendo o que acontece ali no entorno. O meu velório, desde todo mundo lá de boa, tomando uma, ó, tomando cerveja e o vinho feito não morre, tá ótimo. Que triste. Ah. Eu não quero morrer não, gente, eu quero virar purpurina. Não quero morrer. Oi? Será que até a hora que eu morrer vão inventar alguma coisa? Isso. Durante todo o velório, hein? É, feito não morre, na hora de enterrar, bota System of a Down, pra morrer em paz. Aquela barulheira toda. Uhum. Certo? Tá bom. É, japonês? A gente vai atender. É? Incubus também, pode ser Incubus, pode botar Iron Maiden, se você quiser. Liga no 89, pronto. Pronto, 89, boa. É, tá bom, Chinef, já tá até planejando velório, enterro dele, né? Aff, Maria. Essa parte aí eu pulo, viu, gente? Eu vou morrer só com mais de 200 anos. Hã? Vou virar vovó, é bizinha. Arizinha, gente, hoje vamos treinar. Não tem problema, filho, estando vivo, posso ser feio, pode ser o que for. Gente, exercícios hoje. Vamos fazer ginástica aqui no Temperando Papo. Vamos tirar a preguiça de lado. Segunda a gente já fez. Segunda fizemos ginástica com a Ari, né? Bom. Segunda tem culinária. Eu, claro, meu amor. Professora de educação física, vamos dar ginástica pro pessoal. Gostaram, mas, né, meninos? Se você fosse. Meninos, treinar. Você é professora de educação física. Você tá dando aula de ginástica no programa, certo? Uhum. Por que, que você não tá em forma? Ah, porque... Por quê? Porque eu não tô em forma? Não sei, por que, Juju, que eu não tô em forma? Não, olha as câmeras. Porque eu não preciso? Já sou em forma, Juju? Certo. Obrigada, Juju, me defendeu, Juju. Muito bem. Eu não sabia me defender, Juju, dessa... Não sabia, não tinha palavras pra ele. Viu? E a Thaís tomou. Esperando por mim. Japonês, volta pra cá. Você viu que o japonês, nosso querido Japa, gente, que vocês conhecem através das redes sociais, ele tentou fazer o dread na casa dele, gente. Ele tentou. Tá manual em casa, caseirão, tá? Ele não consegue pentear o cabelo até hoje, já faz 5 dias, tá? Mas, é verdade, gente, é temperando o papo. Japonês, seu cabelo ficou massa, hein? Massaroca. Olha só, Temperando o Papo está apenas começando. A gente já passou os ingredientes da receita para vocês. A gente vai voltar depois do intervalo, depois das entrevistas. Vamos refazer a receita, vamos fazer a receita juntinhos aqui. Lembrando que Reciclando o Papo é sim reaproveitamento dos alimentos. Premiadíssimo, ganhamos prêmio nacional e ganhamos prêmio internacional, viu, gente? Exatamente. Municipal, estadual, tá? Nacional, é verdade. E internacional, exatamente. Internacional? Qual foi? Não lembro. Internacional? É. O nosso prêmio do...
aquele prêmio nacional nosso, tá? Mas não é que ele teve prêmio internacional, teve um reconhecimento em vários países do mundo pelo reaproveitamento de alimentos. Olha que chique, não sabia não. Lembra, a gente, ó, camerazinha no ombro e não, creche pra cá nacional. E CEASA e não sei o que, CEAGESP, os cabalos. Especiais, nós conhecemos tantas pessoas especiais, viu? Tá gente legal, como tem gente boa nesse mundo. Tem mesmo. Que lixo aí, esse bando de lixo. Para de falar assim. Fala. Vamos pro intervalo, não sai daí não. Tem muita coisa boa aqui depois do intervalo, viu? A gente vai rapidinho, vai lá outro carro. Tempera do papo. Volta já.